tvagato.net. Inscreva-se no canal. A Joelma da banda Calypso não tinha dinheiro para lançar o disco e tinha três filhos pequenos para criar. Chamou Chimbinha pra morar com ela, assim não pagou toda a gravação e 60% de tudo deixa na minha mão. Assim quanto eu te mandar embora, eu terei dinheiro aqui dentro e lá fora e ainda ganho de ti uma bela pensão. Ah, Joelma tomou todo o dinheiro do trouxa Chimbinha só porque ele dormiu com a vizinha.